Recentemente, um ritmo que contagiou as periferias das grandes cidades entra na luta contra o preconceito. Um paraibano que mora há 8 anos no Rio de Janeiro mostra no seu segundo CD A Vida na Periferia. A repórter Manuela Soares está ao vivo no centro da cidade e traz outras informações. Manuela. Olá, Sandra. Nós estamos aqui com Emerson Cláudio Nascimento, o rapper fiel. Ele tem 27 anos e é natural de Campina Grande. Emerson conta que o segundo CD dele, de hip hop, faz sucesso nos morros cariocas. Vamos conversar um pouquinho com ele. Bom dia, Emerson. Por que hip hop? Hip hop é uma cultura de rua, né? Que começou na Jamaica, se proliferou para os Estados Unidos. Em meados dos anos 80, veio para São Paulo e até hoje está em todas as cidades brasileiras. Entendeu? E o hip hop é a minha cultura, que é formado por 4 elementos, o DJ, o grafite, o MC e o b-boy, que é o que representa na dança. E do que falam as suas músicas, Emerson? Minhas músicas falam de realidade, do cotidiano, daquele que está sem emprego, daquele que está envolvido no crime, daquele que está no seu tempo ocioso, e ele mostra que a saída é a cultura, é a educação. Entendeu? E ainda existe preconceito com esse estilo musical? Existe muito. A gente, por ser uma cultura de favela, de periferia, as pessoas ainda vê a gente como bandidos. E os verdadeiros bandidos a gente vê que tem diploma, tem gravata, entendeu? E a gente mostra que nós precisamos só de oportunidade para ser um cidadão de bem. Então mostra um pouquinho do seu trabalho. Monte Castelo, Zona Leste, tá no coração, 24 vezes 2H, eu lembro dos irmãos, só parceiros firmes, guerreiros de fé, que estão nessa arena pro que der e vier, um abraço para vocês sem demagogia, que Deus ilumine geral, na correria, tô aqui na humildade e na fé, eu vou vencer, mas nunca vou esquecer minhas raízes, pode crer, foi na Gonçalves Dias, compadre, que eu cresci, passei a adolescência, na sequência eu parti, mas não esqueci, tá na minha mente. Em Campina Grande a chapa é muito quente, tem que saber viver, respeitar, tá ligado? Pois quem subestimar, infelizmente, é cobrado. Me diz quem é você pra criticar um da leste. Só Deus pode julgar quem cheira, fuma ou bebe. Emerson, você disse que o seu trabalho faz sucesso, esse estilo musical, no Rio de Janeiro. Isso. Mas e aqui, por aqui, como é que tá? Como é que os campinenses estão vendo esse trabalho? Cara, por incrível que pareça, eu remo contra a maré, né? No normal era pra mim cantar forró, mas eu me identifiquei com hip hop, foi onde me ajudou a ser um grande cidadão. E na Zona Leste, quando eu cheguei na sexta-feira passada do Rio de Janeiro, parecia que eu era um grande artista, famoso, e toda a galera curtindo, cantando, pedindo CD, e por isso eu vou fazer o clipe da Zona Leste. E agradeço a todos que gostam do meu CD, porque a parada é sincera e objetiva. Obrigada pela sua participação aqui no JPB. Obrigado.